Joãozinho, o que você tá fazendo? Eu tô tentando soprar isso aqui, só que não tá saindo som. Olha só. Tá vendo? Joãozinho, você tá fazendo errado. Não é assim que sopra. É assim, ó. Ah, tá. Eu tava soprando do lado errado. Agora eu vou soprar do lado certo. Vamos ver se vai funcionar. Gente, se inscrevam no canal e deixa seu like se vocês escutarem algum barulho, hein? Vamos lá. 1, 2, 3.